apartamento ao lado estava vazio há meses. Ninguém morava lá. Mesmo assim, toda madrugada, ele ouvia móveis arrastando. Passos, batidas na parede. Uma noite decidiu gravar os sons. Às 3h18 da manhã, o barulho começou novamente. No dia seguinte, ele colocou o áudio no computador para escutar melhor. No fundo da gravação havia uma voz sussurrando. Ele consegue me ouvir. Assustado, ele pausou o áudio imediatamente. Mas naquele instante, o som de batidas começou dentro do apartamento dele. Você continuaria morando ali?